you. Don't you know we're all overtaking me? I'm just a known daddy, but I am a ready daddy. I am always ready to play your game without you, wallet. Daddy, that's all. Bom, mais um vídeo no ar. E hoje eu vim falar um pouco sobre minha experiência de ter trabalhado na Casa X, tá? É, eu sei que, assim, não pode igualar com todas, né? Não se pode igualar, comparar, fazer comparação da qual eu trabalhei com a outra, como se fosse tudo igual. E não é, né? Então, minha experiência aqui, eu moro em Campinas, trabalhei no do Taquaral, aqui perto. E, assim, a minha experiência referente ao gerenciamento foi péssimo, tá? Não gostei mesmo de gerenciamento. Não tenho nada pra falar sobre a Casa X. A Casa X em si, ela é linda, ela é maravilhosa, muito divertida, é muito alegre. Tipo assim, a Casa X em propostas é maravilhosa. Agora, referente a gerenciamento, aí é outra coisa. E assim, referente a gerenciamento, como eu entrei lá? Foi mandando mensagem no Instagram, né? Então, hoje em dia ficou tudo muito mais fácil. Você manda mensagem: oi, tudo bem? Tá precisando? Tá contratando? Alguma coisa assim? É muito mais fácil, hoje em dia. E aí foi dessa forma que eu consegui. Aí logo em seguida não, demorou uma semana, consegui falar com, acho que era um gerente regional, alguma coisa assim, um supervisor, sei lá o que que era. E ele falou: ah, você é o fulano, tal, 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 isso. Então, ah, essa semana vai ter festas. Tá interessado? Aí eu falei: estou interessado. E eu fui. Logo que eu cheguei, eu já achei super desorganizado. Sabe, eu tava começando, já tava terminando uma festa, e eu entrei. Aí eu falei: oi, tudo bem? Meu nome é Gabriel e tal. Falei meu nome verdadeiro. Meu nome é Gabriel, vou começar hoje. Ah, então você que é o Gabriel? Ah, então espera só um momentinho. Aí no cantinho. Aí esperei no cantinho, daqui a pouco: o Gabriel, vem aqui. Aí eu falei: oi. Ah, tá, essa daqui é a fulana, eu tô indo embora. E aí você vai ficar agora com ela e ela vai te mostrar as coisas. Aí eu: ah, tá bom, obrigada, imagina, eu tô tentando ser toda educada ainda, assim. Imagina. Aí subi. Aí no que subiu lá, ela falou: ah, então você é garçom hoje? Eu falei: ah, não sei, né? Não sei, me chamou, mas eu não sei o que que é. Porque eles pagam o mesmo valor, tanto pra monitor como pra garçom. Eu acho isso um absurdo, porque assim, às vezes o monitor é pra brincar, pra prestar atenção nas criançadas, interagir e tal, é mais livre. O garçom, ele tá carregando peso, muita informação, correria, e ganha o mesmo valor que R$ 50. Então eu acho isso é um absurdo, né? E enfim, encerrando, subi lá pra cima. Ela falou assim: ah, então você fica agora aqui em cima no quartinho, que é no camarim, vamos dizer assim. E quando estiver próximo da festa, terminando, eu te chamo, tá? Eu falei: tá bom. Aí eu fiquei lá e fiquei mofando. Ninguém veio me ver, ninguém veio me falar nada. Aí beleza, aí começou a entrar o pessoal, fui conversando, conversando, conversando. Aí chegou uma menina e falou: olha, você não precisa ficar aí sentado não, né? Já passou 1 hora assim e tal. Eu falei: ah, então, porque na verdade eu estou seguindo o que me falaram. Acho que eu sou garçom. E tô esperando. Ela falou que ia vir me recepcionar pra mostrar como que funciona. Eu tô aguardando. Ela falou pra eu aguardar aqui. E eu estou fazendo o que ela pediu. Mas, ai, que bom que então eu não preciso ficar aqui, né? Então eu vou descer. Aí eu desci. Aí já tinha a moça do bar, assim, meio grossa, assim, meio ríspida.
Aí eu fui, nesse dia, inclusive, veio uma outra menina, assim, de última hora pra ser garçom, porque ia ser só eu, entendeu? Tipo assim, muita bagunça. E eu fiquei largado. Aí beleza, desci. Aí no que eu desci, fui perguntar, né? Falei, ah, vocês estão precisando de ajuda, alguma coisa e tal. Aí a moça, ah, essa é a questão, né? Não sei o quê. Falei, isso, ah, então é isso. Só que já tava tudo organizado, não tinha que fazer nada, basicamente. Aí eu queria entender, tipo assim, porque como era a minha primeira vez, como que faz, como que funciona aqui de buffet é diferente, como são as regras aqui. Como que é o procedimento de um garçom, que qual são os passos e tudo, para você ir memorizando saber como que funciona. Aí, enfim, fiquei basicamente sem informação nenhuma. Logo para começar, eu fui lá e perguntei para a menina que estava junto comigo de garçom. Ela tentou me mostrar como que era, como funcionava. E aí, sem querer, eu entrei assim, né, para pegar a bebida. Ah, porque eu fui oferecer bebida e tal, a menina aceitou, eu fui, entrei. Aí a moça do bar, o que você tá fazendo aqui? Eu falei, ai, você me desculpa. Aí eu achei que era. Ela, não, você fica ali e você pede pra mim que eu retire. Eu falei, ah, entendi, desculpa, viu? Aí desci e falei assim, então ela quer uma coca. Ela ficava assim. Aí pôs a coca, aí eu fui servir a coca. No que eu cheguei, ela, ai, tá trincado a taça. Eu falei, ai, você me perdoa, tá trincado o copo. Vou trazer outro. Aí eu fui lá, ela toda assim. Falei, o que que houve? Falei, o que que houve que está trincado, ó, o copo. Aí ela não aceitou. Aí ela, ai, Deus, não sei o quê. Ela teve respondido da mesma forma que ela me respondeu, né? Aí já mudou. Só que essa moça do bar, ela é muito ríspida. Muito estúpida. Sabe? E não tem empatia nenhuma. E aí, enfim, durante a festa toda, ela ficava respondendo ruim, eu respondia lá ruim. E enfim. Aí eu lembro que, não lembro, na primeira festa ela falou alguma coisa, eu falei no mesmo tom com ela, né? E foi isso. Não lembro o que que foi. Só que eu respondi ela. Aí beleza, no final da festa a moça da bebida já tava assim meio legalzinha comigo. Eu fui sendo educado pra lá do começo ao fim, entendeu? Ela quer ser mais educada, que seja mais educada. E antes de começar a festa, eu lembro que a supervisora, o gerente, não sei o que que é, eu tava, como eu tava ali pra saber como que funcionava, deixaram uma porta aberta, que dá acesso ao andar de cima, que é uma questão de funcionário. Aí ela berrava, sabe, na frente dos clientes, com o pessoal. E eu lembro que no meio da festa ela gritou alguma coisa com a menina que tava tipo aqui, tá, não sei o que, na frente dos clientes. Eu falei, gente, o que que é isso? Não tem educação nenhuma, posso chamar no cantinho ou falar normal, não precisa gritar. Aí nessa hora que tava a porta aberta, olha aqui, a porta é encostada, até meu queridinho. Aí eu falei, ai, que vagabundinha. Porque eu falei, que sacanagem, né, velho? Fica chamando atenção. Aí eu respirei e fecharam. Não foi eu que fechei. Aí nesse dia eu fui lá, limpei mesa, limpei o chão, passei vassourinha, toda a moça ainda do bar falou, nossa, me ajudou muito, meu querido, meu lindo. Aí eu, tipo, a minha é normal, filha. Se ele não faz, ele não é problema meu. Aí no segundo dia que eu fui, foi semana passada, me chamaram. Aí eu falei, ah, eu não gostei de lá, sabe? Mas eu vou tentar de novo, vai que mudou. Tá diferente. Aí eu fui trabalhar. Chegando lá, mesma coisa. Uma desorganização, porque a primeira buffet não tinha bexiga pro pessoal encher, né? Fui lá, fiz os processos de garçom, que é da mesa, deixar ela bonitinha, limpa, deixar organizado o guardanapo. Aí, enfim. Fui lá depois ajudar o pessoal na bexiga. Porque acho que tinha três pessoas só de monitor e tinha faltado mais três, uma confusão. Aí o povo falando, ah, então você vai ter que ser o Plu, o cachorro lá. Eu falei, olha, eu posso até ser, mas quanto? Quanto? Como assim, quanto? Eu falei, uai, eu sou garçom, eu vou fazer outro serviço. Quanto? Dependendo, eu faço. Aí ela, não, eles vão questionar ainda. Que você só tá mudando, deslocando de uma área pra outra.
Ah, então eu agradeço. Não vou, não. Falei, se vocês quiserem, eu até faço. Faço até o quadradinho. Mas assim, é isso que me interessa. Fazer de graça por falta de uma pessoa que faltou, pra ir fazer o serviço dessa pessoa que faltou. Ainda redobrar o meu ainda? Então, por cinquentinha, não. Aí, enfim. Aí eu não fui o cachorro. Aí morrendo, encerrando, nesse mesmo dia, o pessoal fazendo bexiga, não tinha bexiga. Falei, gente, como assim não tem bexiga? Nunca vi bife que falta bexiga. Falei, beleza. Aí vão se matando, e passando a hora, e passando a hora. A mãe chegou com 1h30 de antecedência. Eu lá com fome, falei, olha, ou vocês aceleram, porque assim, estavam discutindo como que ia ser o arco da mesa do parabéns. As bexigas, eu falei, olha, gente, vamos acelerar porque assim, não dá. Aí tentando, sabe? Eu falei, ai, gente, coisa besta. E aí eu, se fosse rápido, sabe? Queria ficar discutindo, ai, cor com cor. Ai, esse não combina, ai, mas falta bexiga, não sei o que. Eu falei, gente. Falei, olha, tô indo comer, beijinhos, e depois eu venho. Aí eu falei, ah, saí pra comer, comi. Voltei, aí eu subi pro camarim pra me arrumar, que faltava meia hora. Aí eu falei, aí, o povo, ai, que fome. Eu falei, uai, gente, vocês não foram comer? Aí o povo, ai, porque tá muito corrido. Enfim, as pessoas que fazem, põem na cabeça que tá corrido, mas não tá corrido. É falta de organização. Que se tivessem se organizado, dava tudo certo. Aí, beleza. Aí, falei, gente, vocês são doidos? Eu fui lá e comi. Por que vocês não comeram? Ai, porque tá muito corrido. Eu falei, ah, tá corrido. Aí, o povo lá, tudo. Uma tinha passado mal, a Paquita, que foi sair pra comer durante a festa. Gente, é falta de organização, sabe? É se organizar. Chegou ali, fez aquilo ali, fala pra você não acelerar. Mas assim, gente, prestem atenção, façam isso, terminou, terminou. Estão livres pra comer, pode comer. Sabe? Isso que é ser gerente. Por regras, não assim, ser pressão, mas fazer o povo se organizar no trabalho. Pra que tudo dê tempo, que as pessoas comam, que as pessoas se troquem, que as pessoas se descansem antes de começar ainda a festa, que dá super pra fazer isso. Só que a gerência some, o povo some, aí aparece no meio da festa e você fica, e aí? E ainda assim, durante a festa, depois de tudo isso, não gostavam, por exemplo, como eu era garçom de bebida, às vezes o pessoal não de bebida. Que eu passava, falava assim, nossa, queria tanto um salgadinho, alguma coisa assim. Ai, não passou aqui, não passou ali. Aí, o que que eu fazia? Eu chegava no garçom de comida e falava, olha, fulano, naquela mesa ali tá faltando isso, tem como você levar um potinho de coisa ali? Ah, então tá bom. Aí, na segunda vez, eu fui avisar que uma outra pessoa pediu também, tava com um filho pequenininho, fui jogar, ai, eu não posso passar naquele lado daquelas mesas. Eu só atendo essa daqui dessa fileira, daquele lado eu não atendo, porque reclamaram e não gostaram. Falei, ah, então tá bom. Obrigada. Tipo, nada a ver. O povo burro, porque nada a ver mesmo. Só quer atrapalhar. E porque se todo mundo se ajudasse, as coisas saíam melhor. Aí não teria funcionário que não gostaria de. Aí teria mais funcionário para ir trabalhar. Entendeu? Porque não tá tendo funcionário por causa do jeito que tem o tratamento em geral. Então, assim, é muito complicado. E aí, tanto nesse dia ainda, a moça do bar, lá que servia as bebidas, eu passava nas mesas, porque assim, é muito corrido. Então você passa na mesa, no que você vai tentar, outra pessoa já tá te chamando lá. Aí você vai lá atender, aí uma pessoa pede coisa aqui, outra pessoa pede coisa aqui, e vai que vai. E aí você vai tirando os papelzinhos. Aí eu lembro que na primeira fileira, tava com bastante papel, só que um pessoal que senta de um jeito que é difícil de você se locomover ali, pra não interromper, pra não ser mal educado, né? E aí, eu prefiro esperar dar um tempo ali de abertura, que deu abertura, que eu não vou incomodar aquele local. Eu vou lá e retiro. Não vou chegar assim no meio e me metendo ali. Não, isso é falta de educação. Aí eu lembro que daí a moça do bairro falou assim: ai, tá com coisa. Eu falei: ai, tá bom, eu vou lá tirar. E aí eu tirei, limpei assim, o máximo que eu podia, assim. Eu tirei e fui pra outra mesa. Aí na terceira mesa, na primeira que eu já passei, passei na segunda, na terceira pedi fui limpar e pedi uma coisa.
Fui lá no bar, fui pedindo que eu fui abrir a boca, e a menina que tava do meu lado, também trabalhando, tava do meu lado, ela falou simplesmente assim: escuta aqui, eu já falei pra vocês que aquela mesa cheia. Eu falei: escuta aqui você, porque é o seguinte, eu já limpei ali, só que o pessoal tá consumindo. Se eles estão consumindo, que bom, né? Eles estão comendo, estão usando. E eu até limpei, sim, limpei, tá limpo. Só que agora tá sujo de novo porque eles estão o quê? Consumindo. Não tem o que fazer. Ai, mas tá muito bagunçado. Eu falei: sujaram de novo. E é isso. A minha parte estão fazendo. Se reclamarem, problema de quem reclamou, porque a minha parte estão fazendo. Agora está sujo de novo, acabei de limpar e já tem mais papel, é porque eles estão consumindo, estão comendo, estão bebendo. Então é isso. Aí lá, então tá bom. Aí ficou a resmungona durante a festa toda. E eles têm uma mania de chamar atenção na frente de cliente. Gente, isso é ridículo. Ridículo. Enfim, por essas coisas assim, eu também não gostei, entendeu? Não gostei mesmo de trabalhar lá. Pelo menos não daqui. Então eu não gostei. Claro que uma casa X contra casa X não tem nada de igual. Porém, na qual eu trabalhei aqui, minha experiência de trabalho na casa X foi assim, né? Então, não gostei. Não achei bacana. É muito desorganizado. Falta de preparação. Nunca vi buffet faltando bexiga. Entendeu? Eles querem um atendimento ótimo, porém não são ótimos. Entendeu? Falta muito profissional ali, né? Então, por exemplo, eu não estou mais lá. O que eu aprendi na minha vida atualmente? Não sou eu que estou perdendo o emprego. São eles que estão perdendo o profissional, porque eu tento atender da melhor forma que pode. Se não cabe para mim, eu saio. Não cabe para mim. Não gostei. Não... Tentei pela segunda vez. Vi que o ambiente é assim, saí. Entendeu? E é por isso que falta. Naquele dia, na segunda festa que eu fui, faltou um monte de gente. Porque não quis ir trabalhar. Porque lá é corrido, paga R$ 50, que é um absurdo. Gerenciamento péssimo. Entendeu? Não é bom. É isso que eu tô falando. Falta essa coisa de organização. Não valorizam os funcionários. E é isso. Então, beijos de luzes. Então, essa é a minha experiência na Casa X, pelo menos daqui. Tomara que com o tempo eles melhorem. Mas a minha experiência foi assim, tá? Na minha visão, o gerenciamento é fraco, tá? Então, assim, ai, se portam de uma forma mais formal, entendeu? Eu nunca vi um gerente com uma roupa normal no meio de uma festa. Deveria ser algo mais formal, mais bonitinho, mais arrumadinho, né? Uma coisa mais apresentável, em geral. Que mais? O que eu poderia falar? Tem mais organização. Se organiza, o ambiente fica bom. O ambiente não está bom atualmente. O ambiente está ruim atualmente. E a Casa X é muito legal o buffet. Porém, é isso. As pessoas ali faltam se organizar. Valorizar as pessoas com qual estão, entendeu? E é isso. E o preço do trabalho está muito baixo. R$ 50 para trabalhar ali tá muito pouco. Porque assim, ali chega 80 pessoas, 70, e muita criança. E é isso. Por exemplo, eu estou trabalhando no buffet atualmente, que é maravilhoso. Eu ganho mesmo. E o ambiente é gostoso de trabalhar. É gostoso de trabalhar. Então é isso. Deixa seu like aqui pra mim, se inscreve aqui no canal. E um grande beijo e até mais.